O mapa da violência 2013 mostra que os homicídios no Brasil têm cor e faixa etária. Enquanto os assassinatos de jovens brancos entre 15 e 29 anos caiu 33 pontos percentuais, os homicídios de jovens negros cresceu 23% entre 2002 e 2010. Apesar de representar pouco mais da metade da população, os negros são os que mais morrem, alcançando índices que chegam a 75% dos casos de morte violenta no país. Ali para umas 7h20 da manhã, mais ou menos, a gente estava tomando chimarrão, o telefone tocou, dizendo que tinham matado meu filho na frente da casa. E ele foi executado, ele tomou 8 tiros. Não tiveram explicação para me dar. Disseram que mataram meu filho enganado, porque era um outro guri que eles queriam matar. Esses dias eu vi um brigadiano falando uma psicológica. Um guri de 15 anos dando uns tapas assim no ombro do guri, assim, sabe quando tá intimidando uma pessoa, fazendo assim, batendo no ombro do guri, assim, vai, daí 5 horas da tarde, 5 e meia da tarde. Não é difícil responder qual a cor da pele das pessoas que acabaram de falar. Esses relatos confirmam as estatísticas. Os jovens negros são os protagonistas e as principais vítimas da violência no Brasil. Hoje, os assassinatos atingem a população negra numa proporção 135% maior do que os não negros, segundo pesquisa recentemente divulgada pelo IPEA, Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Eles são nossos irmãos também. Mas de cocaína e crack. O uísque, conhaque, os mano morrem rapidinho sem lugar de destaque. Quem sou eu pra falar de quem cheira ou quem fuma? Nem dá. Nunca te dei porra nenhuma. Você fuma o que vê. Entope o nariz. Bebe tudo que vê. Faça o diabo feliz. Não é à toa que hoje a gente tá trabalhando índices absurdos de mortes. Porque não tá havendo realmente um comprometimento, um enfrentamento para que o jovem não queira o crime e queira, sim, trabalhar, estudar, investir na sua carreira com propostas eficazes. É, na verdade, o que a gente precisa pensar, né? A gente for ver, hoje, a causa da violência é justamente essa, a falta de espaços de convivência dentro das comunidades. A vulnerabilidade, O cara tá ali de bobeira, o cara tá ali sem ter o que fazer, daí o que acontece? Ou ele vai pra boca do tráfico. Daí ele vai vender droga. Tá sem estudo. Já passou da idade de estar na escola. Daí o cara, não, vou estar lá no meio dos pequenos, então vou estar no meio do grupo que eu quero me sentir. Então ele vai estar lá com um grupinho que é o quê? A galera. Daí a galera já usa a droga, daí a galera já vai pra boca, já vai traficar. Daí o cara já vai fazer um assalto pra poder ter a droga, pra poder usar, sustentar o seu vício. E aí se torna uma bola de neve. A gente teve em 2010 quase 50 mil homicídios no país. Então, assim, o que está acontecendo com o Brasil? Né? Que contexto é esse de violência que tem nesse país que faz com que a gente viva uma situação praticamente de guerra urbana? Porque se tu for pegar a produção de mortes no nosso país, ela só é comparável, ela não é comparável com a Argentina, ela não é comparável com a Europa, ela só é comparável com países que estão em guerra. Hoje nós temos evidências, né? Hoje nós temos dados que confirmam a vitimização da juventude negra frente ao conjunto da população. E por que essa juventude morre tanto? Porque ela está mais vulnerável, digamos assim, do ponto de vista das estruturas sociais, a toda e qualquer demanda ou prestação de serviço do Estado. Então, por conta disso, o que nós percebemos é uma dificuldade maior de manutenção na escola, uma dificuldade maior de acesso a serviços básicos e, por conta disso, uma vulnerabilidade maior da juventude negra em relação a outros grupos populacionais. O perfil do jovem assassinado no Rio Grande do Sul, ele é praticamente o mesmo do jovem assassinado no Brasil. Quem é que é a vítima de homicídio? É homem, ele tem entre 15 e 29 anos, jovem. Ele é morador de comunidade periférica, ele é morador de favela, de periferia. E ele é, em sua maioria, assim, uma grande porcentagem, ele é negro. Então, se você for tomar, por exemplo, a referência do município de Porto Alegre, da questão educacional, há um nível de desigualdade bastante alto, nós temos uma produção que demonstra isso, né? Os dados relativos à saúde também, nós temos um risco maior de gravidez na adolescência para meninas negras, nós temos um risco maior no que se refere a homicídios, né? As taxas de homicídios para a população negra e para a população jovem negra são muito maiores.
Então, isso demonstra o quê? Que há, sim, uma vulnerabilidade e, mais ainda, de certa forma, uma irresponsabilidade do Estado quando tem que tratar dessa questão. A violência, ela está tão extrapolada, ela tá tão, se tornou uma coisa tão banal na vida da gente, porque hoje é normal para o moleque da vila, ele vê ali uma pessoa morta no chão como ele vê um cachorro. A gente que trabalha... Uma naturalidade. A gente que trabalha com esses jovens... Eu já trabalho já há quase 10 anos dentro das unidades da FASE com menores infratores e a gente vê que a maioria dos jovens que estão lá dentro estão presos por tráfico, estão presos por homicídio, né? E a maioria dos jovens vai ver assim, ah não, estão presos por roubo. Não, os caras estão presos porque estão matando. Porque o jovem de 13 anos mata o jovem de 13 anos. Aqui na Restinga, a gente está na Esplanada. Recentemente, segundo o B-Boy Juquinha, numa reunião ele nos trouxe, numa semana foram 5 jovens mortos. E os 5 jovens que foram mortos, todos menores de idade. E quem matou, também eram menores. E falando com o criminólogo, a gente percebe que a questão da juventude negra, a questão do crime, estão lado a lado. E é possível, sim, através de parcerias, a concentração de forças para que não invista na morte, mas sim na vida, que seria oportunidades, políticas públicas com foco na juventude. Se nós pensarmos que a população negra passou 350 anos sob a égide da escravidão e agora mais 120, 130 anos, né, à margem da sociedade, obviamente que os resultados disso vão se evidenciar nas relações que as instituições têm com determinados grupos populacionais. No caso da juventude negra, sim, ela está mais localizada nas periferias, onde, infelizmente, os serviços de segurança, né, as instituições responsáveis pela segurança ainda tratam de forma desigual. Então você vai sempre perceber uma abordagem diferente em relação ao menino negro e ao menino branco, né? E mais ainda, esse processo de prática e recepção da violência, ou seja, o jovem negro praticar a violência e ao mesmo tempo ser vítima dela, é um conjunto, é um contínuo, digamos assim, de um processo mais amplo, que eu diria, que é a institucionalização do racismo. Quando eu falo de jovem preso, jovem egresso, o jovem assassinado, o jovem excluído, o jovem drogado, é o mesmo jovem, em fases diferentes da vida dele, né? E é importante para quem está querendo debater esse assunto, para quem está querendo mudar essa realidade, para quem está querendo compreender essa realidade de homicídios e assassinatos, entender que esse percurso do jovem, ele inicia na família, ele passa pelas falhas da escola, passa pelas demandas do consumo, passa pelas demandas por droga, pelo envolvimento criminal, presídio, sai do presídio, os comprometimentos do presídio e termina no extermínio. Se nós analisarmos hoje, uma série de pesquisas no Rio Grande do Sul, principalmente, dão conta de que há uma diferença, inclusive, nas formas de julgar pelo nosso sistema judiciário os praticantes de crimes negros e brancos, e para a juventude negra, o fato de ser um jovem negro lhe possibilita um percentual, talvez 90% maior, de ser vítima de violência institucional. E quando eu digo violência institucional, principalmente violência das forças de segurança. Eu acho que eles pensam que, exterminando a juventude, eu acho que eles vão acabar com o problema, entendeu? Vão achar uma solução, só que é muito pior, porque violência gera violência, entendeu? Até porque tem muito policial que é honesto, entendeu? Mas esse policial que é honesto, ele acaba pagando pelo aquele que é corrupto, assim como a juventude, entendeu? Quando a polícia mata alguém, eles dizem que foi um tiro acidental, ou que o fulano reagiu, ou que o fulano fugiu, correu, entendeu? Eles nunca... Quando é o jovem que mata, eles já mostram o culpado. Quando é a polícia que mata, eles têm que fazer investigação para descobrir quem foi o culpado. Então, na verdade, o bagulho é muito, muito desigual. Com certeza, né, que a ideologia, a cultura das nossas polícias é racista. Porque as nossas polícias não existem soltas no espaço. Elas são fruta da nossa sociedade. E a nossa sociedade é racista, porque a nossa sociedade brasileira, ela foi criada dentro de um padrão colonialista, escravista e de uma imposição capitalista excludente. E dentro dessa ideologia, dessa cultura brasileira excludente,
A base da pirâmide é o negro, que foi o escravizado, que sustentou a colonização, que depois sustentou a república e sempre excluído. Então as polícias não poderiam ser diferentes, porque elas estão dentro da sociedade. Na noite de Natal, 25 de dezembro, de 25 para 26, era meia-noite, quer para um. Ele estava na frente de casa, era uma festa de um amigo, aniversário. Aí, de repente, eu ouvi os tiros, eu estava dentro de casa. Vem uns caras, não sei de onde, mataram ele ali na frente da minha casa. Quer dizer, fuzilaram, foram 14 tiros. Né? Vai fazer 4 anos. É, eu nunca soube a história real, assim. Mas como ele era dessa vida, né? Do crime, teve 5 anos preso, né? E como ele, foram muitos, né? Inclusive na minha comunidade, né? Como eu nunca fui chamada. Eu tinha necessidade de falar, sabe quando tá engasgada? A necessidade de falar, porque é porque era o meu filho, né? A juventude negra, ela é a grande vítima dessa sociedade, né? Tanto na questão de serem as vítimas dos homicídios dolosos, como do outro lado também serem a maioria dos autores dos homicídios dolosos. E isso é fruto dessa exclusão, que torna a juventude negra em situação de alta vulnerabilidade social. Porque essa juventude que está lá na periferia, onde os serviços públicos não chegam ou chegam com dificuldade, desde a educação, desde a cultura, desde a fragilidade econômica, da falta de creche, de ter até uma roupa adequada para ir para a escola, de ter acesso ao emprego, isso torna ela numa situação de fragilidade, principalmente para ser cooptada pelo tráfico de drogas, que acaba colocando ela no meio de violência. Os meus alunos da fase, eles me criticam muito nisso, eles me questionam, White, tá, aqui nós temos curso, aqui nós temos a tua oficina de hip hop, aqui nós temos informática, aqui nós estudamos, aqui. Mas e lá na comunidade? Aí o que, que a gente vê? Boteco, boca e igreja, é o que mais tem, é uma do lado da outra, tu pode ir em qualquer comunidade. Então por isso que o poder público precisa sim estar entrelaçado, envolvido com as ações, principalmente como tu falou, né, nós que somos da cultura hip hop, que nós colocamos a nossa própria vida no processo de construção. Tem que falar com o traficante, vamos em lá, estamos, né, aqui na Tinga hoje, vamos para Bom Jesus, vamos para Rubem Berta, vamos para onde tiver que ir, mas só nós sozinhos, Ed, não vamos conseguir. Essa é a realidade. Precisa, sim, todo esse arsenal de construção para que a gente... Olha, a senhora me ligou, eu vou lhe passar o telefone do órgão que realmente o seu filho vai poder ser encaminhado. O traficante está aqui atrás dele, ele quer matar, o que, que eu faço? É aí que começa a nossa história. A gente fica assim, porque a gente sabe, eu vou até aqui com a senhora daqui para cá, eu tenho que dar uma continuidade. Quem é que daria essa continuidade? É um ponto de interrogação. O jovem não vai no centro comunitário. O jovem não vai no posto de saúde. Quem faz isso é a mãe, é a mulher. Né? Então, se tu vai montar políticas públicas para jovens, tu tem que sempre trabalhar em parceria com aquelas lideranças comunitárias, com aqueles jovens de comunidade, com as ONGs que trabalham com jovens, para que essas ONGs, para que esses líderes possam fazer a mobilização desse jovem, buscar esse jovem, convencer esse jovem e acompanhar ele até a política pública.